Sob a vasta extensão do céu noturno, Abraão permanece silenciosamente em seu terraço, uma figura solitária em meio à quietude. Seu rosto marcado pelo tempo, gravado com anos de histórias, está voltado para cima, perdido em contemplação. O céu estrelado brilha sobre ele. Uma testemunha silenciosa de suas reflexões internas. Suas vestes tradicionais sussurram suavemente na brisa noturna, um contraponto gentil ao silêncio profundo. A câmara foca-se no rosto de Abraão, a sua expressão refletindo um profundo sentido de admiração e introspecção. Seu olhar permanece fixo na tapeçaria celestial acima, um diálogo silencioso entre o homem e o cosmos. Um silêncio inquietante desce, quebrado apenas por partículas de poeira dançando no único raio de luz. Sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, e vai para a terra que eu te mostrarei. A luz se intensifica, projetando sombras longas e distorcidas que se esticam e contorcem. A voz desaparece, deixando para trás um vazio ecoante e uma persistente sensação de expectativa. Dentro de sua casa, a solene declaração de Abraão paira pesadamente no ar, um destino prestes a se revelar. Fui chamado por Deus, proclama Abraão, o peso de suas palavras enchendo a sala. Sarai ouve atentamente, seu rosto marcado por uma mistura de confiança e apreensão. Sarai responde com apoio inabalável. Eu te apoiarei, meu marido. A voz dela treme ligeiramente enquanto continua. Tenho fé na sua decisão, mesmo estando preocupada. Um olhar compartilhado sela o compromisso deles, um futuro desconhecido, mas enfrentado juntos. Dentro da casa de Abraão, o ar fica denso com despedidas não ditas, enquanto Abraão se prepara para partir. As emoções aumentam à medida que Abraão compartilha suas razões, suas palavras pairando pesadas no ar. Abraços apertam e lágrimas fluem livremente enquanto os membros da família abraçam Abraão. Suas despedidas uma mistura de tristeza e amor. O abraço final persiste, uma promessa silenciosa de reencontro pairando no ar enquanto Abraão se afasta. Sob o sol de Ur dos Caldeus, os preparativos começam enquanto Abrão, Sarai e Ló preparam seus camelos para uma jornada ao desconhecido. Com mãos experientes, eles guardam seus bens terrenos em sacos de couro. Cada item um pedaço de suas vidas passadas. Cada mala é cuidadosamente colocada, guardando memórias e esperanças. O peso de seus pertences reflete o peso de sua decisão. Os camelos, carregados com o fardo do seu passado, ajoelham-se pacientemente, prontos para os transportar em direção ao seu destino. Sob o sol escaldante, a caravana de Abraão avança pelo deserto árido, um testemunho de perseverança. A paisagem árida se estende infinitamente enquanto a caravana avança, suas figuras pequenas contra a vastidão. O olhar determinado de Abraão varre o horizonte, sua resolução inabalável, apesar das duras condições. A caravana avança, uma fila de viajantes, determinados a cruzar a extensão desolada. Sob um céu desértico estrelado, uma caravana solitária encontra descanso, com suas esperanças tão altas quanto os céus acima. Banhado pelo brilho do fogo, Abraão ajoelha-se, com o coração elevado em oração, buscando a graça divina. Ele oferece agradecimentos pela proteção, sua voz um sussurro contra o vasto silêncio da noite do deserto. Na quietude, ele implora por orientação para a jornada que se aproxima, com o espírito aberto ao divino. Sob a luz bruxuleante do candeeiro, a tenda de Abrão revela Sarai, seu rosto marcado pela preocupação. Abraão ajoelha-se ao lado de Sarai. Sua presença calma um farol de segurança. Abraão, estou com medo. Será que a promessa de Deus realmente se cumprirá? O tempo passa e nada acontece. Os olhos de Abraão brilham com fé inabalável enquanto ele responde: Sarai, minha amada, minha fé em Deus é inabalável. Ele nos prometeu uma descendência numerosa, e ele cumprirá sua palavra. Confie em mim, confie em Deus. A caravana começa sua ascensão, uma linha de figuras contra as montanhas imponentes. Cada passo é uma batalha contra a inclinação íngreme,
sua determinação testada. A fadiga grava linhas em seus rostos, um testemunho da jornada exaustiva. Apesar das dificuldades, eles continuam, impulsionados por um objetivo invisível. A caravana começa sua descida, atraída para o abraço de um vale verdejante, um panorama de vida e promessa. Atraídos pela promessa de descanso, os viajantes cansados aproximam-se de um rio, cujas águas cintilam sob o olhar dourado do sol. À beira da água, os viajantes fazem uma pausa, suas silhuetas refletidas na superfície tranquila, enquanto se preparam para descansar. Em meio ao verde exuberante, eles se estabelecem, encontrando consolo e revigoramento no abraço sereno do vale. O rio flui, um murmúrio suave acompanha o descanso deles, enquanto a sinfonia da natureza enche o ar. Neste refúgio tranquilo, a caravana encontra descanso, sua jornada, momentaneamente, suspensa no abraço atemporal do vale. Sob o implacável sol do deserto, Ló pisca os olhos, com a testa franzida de preocupação. Ele se vira para Abraão, com o rosto mascarado de apreensão. Para onde estamos indo, Abraão? Você sequer sabe nosso destino? Abraão caminha, com o olhar fixo no horizonte, inabalável. Com fé inabalável, Abraão tranquiliza Ló. Tenha fé, Ló. Deus nos guiará. A voz de Abraão ressoa com certeza divina. Ele nos prometeu uma nova terra. O deserto se estende infinitamente, enquanto o sol começa sua descida, projetando longas sombras pela areia. Um pôr do sol majestoso se revela, pintando o céu com tons de laranja, rosa e dourado. A caravana continua sua marcha implacável. Silhuetas de camelos e viajantes se destacam contra o céu vibrante, sua jornada ainda longe de terminar. O ar esfria quando o crepúsculo se instala, trazendo um momento de alívio para os viajantes cansados. A esperança cintila em seus olhos enquanto avançam, guiados pela luz fraca do sol poente. Sob o manto da noite, uma tempestade de areia feroz desce sobre a caravana do deserto. Em meio ao caos, Abraão permanece resoluto, um protetor contra a fúria da tempestade. Ele protege Sarai com força inabalável, um farol de esperança na tempestade. Ló se encolhe, buscando refúgio do ataque implacável da tempestade. A caravana, um refúgio frágil, suporta a ira da noite. A fúria da tempestade envolve a tenda de Abraão, com sua lona lutando contra o ataque implacável do vento. Lá dentro, Abraão e Sarai procuram refúgio, suas figuras amontoadas juntas contra o poder bruto da noite. Um entendimento silencioso flui entre eles, um farol de esperança aceso em meio à fúria da tempestade. Um momento de intimidade e esperança partilhadas em meio à tempestade. Sob o sol da manhã, o deserto revela suas dunas recém-esculpidas, um testemunho da tempestade da noite. Resiliente, a caravana segue em frente. Cada passo um desafio contra as areias movediças. O ar cintila com o calor, o horizonte uma miragem de esperança e dificuldade para os viajantes. Cada membro carrega o peso de sua jornada, gravado em rostos endurecidos pelos ventos do deserto. O silêncio do deserto diz muito, um lembrete constante do poder da natureza e da vulnerabilidade da caravana. Após uma longa jornada, a caravana encontra consolo em um oásis vibrante. Os viajantes bebem profundamente da água fresca, um momento de pura revitalização. A vegetação exuberante oferece um contraste marcante com o deserto árido, proporcionando um alívio bem-vindo. Em meio à sombra, viajantes cansados encontram descanso, corpos reenergizados pelo presente da natureza. No coração do deserto, um oásis surge, oferecendo refúgio e vida a Abraão e sua família exausta. Enquanto bebem profundamente e enchem seus vasos, um sentimento de gratidão os invade, um reconhecimento silencioso da graça divina. A família se reúne, cabeças curvadas em união, enquanto agradecem pela provisão que sustenta a vida na paisagem desolada. Sob o vasto céu aberto, suas vozes se misturam em um coro de apreço, um testemunho de sua fé inabalável. O sol castiga o deserto infinito, enquanto a caravana parte. O calor cintila sobre as areias, obscurecendo a linha entre a terra e o céu.
A caravana se estende, uma linha de vida contra a paisagem desolada. Sussurros do vento carregam segredos pela extensão árida. O oásis recua para a distância, uma memória de descanso. Através das colinas ondulantes, uma caravana se move lentamente, sua jornada se aproximando de seu final esperançoso. À distância, a terra prometida cintila, um farol de esperança sob o vasto céu. Abraão faz uma pausa, olhar fixo no horizonte. Uma onda de alegria renovada o invade. A caravana continua sua jornada, um renovado senso de propósito, guiando seus passos em direção à terra que acena. Abraão, Sarai e Ló chegam à terra prometida sob o vasto céu. Seus olhos percorrem a paisagem, cheios de admiração e maravilha. A terra prometida se revela diante deles, um novo começo gravado em seus rostos. Uma sensação de destino paira no ar enquanto eles contemplam a terra prometida. Em terra prometida, um altar se ergue, um testamento da fé inabalável de Abraão. Sob o vasto céu, a gratidão de Abraão ganha forma física, pedra por pedra. Cada pedra sussurra promessas cumpridas, um monumento ao pacto divino. O altar está completo, um farol de devoção na terra prometida. Terra prometida testemunha a fé de Abraão, gravada em pedra contra o horizonte. O altar irradia sob o sol, um símbolo do compromisso duradouro de Abraão. A câmara acende, revelando a extensão ilimitada da terra prometida sob um céu radiante de luz celestial. A terra prometida se estende abaixo, banhada em uma luminescência divina. Uma vista panorâmica de serenidade se revela, a terra prometida brilhando sob a primeira luz do dia. O céu pulsa com um brilho etéreo, sinalizando um novo começo sobre a terra prometida. Nessa extensão sagrada, o horizonte se confunde, unindo o terreno com o divino. O silêncio ecoa na vasta pustotá, a luz vindo de uma origem invisível. Do etéreo espaço, uma voz ressoa, prometendo grandeza e bênção. Farei de ti uma grande nação, e abençoar-te-ei, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. A promessa paira no ar, um decreto celestial diante do nada. A luz parece abraçar o vazio, dando vida e esperança ao nada. As palavras permanecem, carregando o peso do destino. Na câmara silenciosa, Abraão começa sua jornada pela terra prometida, seu rosto radiante com a promessa inabalável da fé. O sol ilumina o caminho à frente, lançando longas sombras que dançam a cada passo de Abraão. A cada passo, a esperança de Abraão se intensifica, a terra respondendo à sua crença inabalável. A vasta extensão da terra prometida se revela diante de Abraão, uma tela sem fim aguardando seu legado. Os olhos de Abraão refletem o potencial ilimitado da terra prometida, um futuro repleto de promessas divinas. No coração da terra prometida, a fé de Abraão torna-se uma força tangível, moldando o destino de gerações. Enquanto o sol se põe abaixo do horizonte, Abrão e Sarai permanecem em silhueta contra o céu flamejante, suas figuras gravadas com destino. A terra prometida banha-se na luz dourada do sol poente, uma manifestação tangível da garantia divina. No abraço tranquilo do pôr do sol, Abraão e Sarai testemunham o cumprimento do solene voto de Deus. A cada raio que se desvanece, a promessa se solidifica, ligando Abraão e Sarai ao seu destino compartilhado nesta terra sagrada.